Quando eu quero ser veterinário. Vou ser médica. Quando ser grande, quero ser veterinária. Eu, quando for grande, quero ser dentista. Quando eu for grande, quero ser professora. Os meninos podem ser polícias ou bombeiros ou médicos. E as meninas podem ser médicas, veterinárias e bombeiras. Em médico também acho que é dos dois. E em mecânico acho que é homem, mas para homem. Os meninos, mas as meninas, se forem polícia, também podem usar. Os homens é que usam muita bata. As meninas gostam mais de cozinhar, então usam mais a venda. Mas os meninos também cozinham. O meu avô também era. Ele trabalha num restaurante, já não trabalha, e também usa o avental. As mulheres é que usam o avental, porque elas gostam de cozinhar. É a mãe que faz as tarefas de casa. Ajudem-me os dois. As tarefas de casa são pelos dois. As mães lavam a louça e põem a mesa. E os pais podem limpar o chão. Eu acho que é para os dois, para. Porque assim, um ajuda o outro e o outro ajuda o outro. Às vezes é o meu pai e às vezes é a minha mãe. Quem trata das crianças que devem ser as mães. A minha mãe. As mulheres fazem a comida e os homens estão no sofá. A que limpa a casa é a mãe. Brinquedos de meninas são bonecas. E os brinquedos de meninos são carros. Os rapazes são os super-homens e os das raparigas são as princesas. E também todo tipo de princesas. E os rapazes gostam de super-heróis? Eu gosto de ser a princesa, porque não sou um rapaz. Eu acho que brinco mais com meninas porque os meninos, quase todos da minha turma, só jogam a bola. Até um da minha turma já caiu a ir para o campo. Com meninas. Porque os rapazes são um bocadinho chatos. Com dois. Meus amigos são meninos. Eu acho que mais para a cor de menino, eu acho que é tipo azul, verde, amarelo, preto, vermelho, branco. As meninas gostam de cor-de-rosa e os rapazes gostam de azul. Os cabelos das meninas são grandes e dos meninos são curtos. Os penteados das meninas são totóis, são cavalos, são tranças. E os do menino, nem são-se nada. Os caracóis de cima são dos rapazes. E os caracóis de meninas é para baixo. A roupa de meninas são vestidos e a roupa dos meninos são calça e blusa. E as meninas podem usar também calções, saia e camisola. É porque os meninos não usam vestido nem saia e meia calça. Se eu vir um menino com tatuagem com tranças, eu não gostava muito. Pode, se quiser. Eu acho que o menino já é feio. Eu na televisão já vi. Mas nunca vi na vida real pintar as unhas. Porque são coisas de meninas. Os rapazes vão vestidos de
vestido e unhas pintadas quer dizer que as raparigas se riam todas. Quarto de meninas são rosas, a luz é rosa, o travesseiro pode ser de uma cor, a manta pode ser de flores, corações, de bonequinhos, pode ser de uma cor qualquer. E depois os meninos podem ter super-heróis, azul, azul escuro, preto. Um é da rapariga, tem que ter atacantes de meninas nos quartos. E dos rapazes, atacantes de rapazes.